Quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. Sim, o Senhor nos restaurou, assim como enches o leito dos ribeiros no deserto. Aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria colherão. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Que a alegria do Senhor possa encher o seu coração, como encheu o coração dos filhos de Israel quando foram libertos do cativeiro da Babilônia e voltaram para casa. Que cada momento na sua vida que você semeou com lágrimas, em nome do Senhor Jesus, você volte agora. Chegou o tempo de voltar e colher com alegria. Sim, aquele que saiu chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Assim como Israel saiu em lágrimas da sua própria terra, da sua própria nação, para viver anos de cativeiro, mas o Senhor os libertou e os trouxe de volta para sua casa com cânticos de alegria. Eles vieram então com uma grande colheita. Que o Senhor produza em sua vida esta colheita. Aqueles que com lágrimas semearam, com lágrimas voltarão e colherão os seus feixes. Quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. Sim, o Senhor nos restaurou, assim como enches o leito dos ribeiros no deserto. Aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria colherão. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Que a alegria do Senhor possa encher o seu coração, como encheu o coração dos filhos de Israel quando foram libertos do cativeiro da Babilônia e voltaram para casa. Que cada momento na sua vida que você semeou com lágrimas, em nome do Senhor Jesus, você volte agora. Chegou o tempo de voltar e colher com alegria. Sim, aquele que saiu chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Assim como Israel saiu em lágrimas da sua própria terra, da sua própria nação, para viver anos de cativeiro, mas o Senhor os libertou e os trouxe de volta para sua casa com cânticos de alegria. Eles vieram então com uma grande colheita. Que o Senhor produza em sua vida esta colheita. Aqueles que com lágrimas semearam, com lágrimas voltarão e colherão os seus feixes. Quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. Sim, o Senhor nos restaurou, assim como enches o leito dos ribeiros no deserto. Aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria colherão. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes.
que a alegria do Senhor possa encher o seu coração, como encheu o coração dos filhos de Israel quando foram libertos do cativeiro da Babilônia e voltaram para casa. Que cada momento na sua vida que você semeou com lágrimas, em nome do Senhor Jesus, você volte agora. Chegou o tempo de voltar e colher com alegria. Sim, aquele que saiu chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Assim como Israel saiu em lágrimas da sua própria terra, da sua própria nação, para viver anos de cativeiro, mas o Senhor os libertou e os trouxe de volta para sua casa com cânticos de alegria. Eles vieram então com uma grande colheita. Que o Senhor produza em sua vida esta colheita. Aqueles que com lágrimas semearam, com lágrimas voltarão e colherão os seus feixes. Quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Sim, o Senhor nos restaurou, assim como enches o leito dos ribeiros no deserto. Aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria colherão. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Que a alegria do Senhor possa encher o seu coração, como encheu o coração dos filhos de Israel quando foram libertos do cativeiro da Babilônia e voltaram para casa. Que cada momento na sua vida que você semeou com lágrimas, em nome do Senhor Jesus, você volte agora. Chegou o tempo de voltar e colher com alegria. Sim, aquele que saiu chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Assim como Israel saiu em lágrimas da sua própria terra, da sua própria nação, para viver anos de cativeiro, mas o Senhor os libertou e os trouxe de volta para sua casa com cânticos de alegria. Eles vieram então com uma grande colheita. Que o Senhor produza em sua vida esta colheita. Aqueles que com lágrimas semearam, com lágrimas voltarão e colherão os seus feixes. Quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Sim, o Senhor nos restaurou, assim como enches o leito dos ribeiros no deserto. Aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria colherão. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Que a alegria do Senhor possa encher o seu coração, como encheu o coração dos filhos de Israel quando foram libertos do cativeiro da Babilônia e voltaram para casa. Que cada momento na sua vida que você semeou com lágrimas, em nome do Senhor Jesus, você volte agora. Chegou o tempo de voltar e colher com alegria. Sim, aquele que saiu chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Assim como Israel saiu em lágrimas da sua própria terra, da sua própria nação, para viver anos de cativeiro, mas o Senhor os libertou e os trouxe de volta para sua casa com cânticos de alegria. Eles vieram então
com uma grande colheita. Que o Senhor produza em sua vida esta colheita. Aqueles que com lágrimas semearam, com lágrimas voltarão e colherão os seus feixes. Quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. Sim, o Senhor nos restaurou, assim como enches o leito dos ribeiros no deserto. Aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria colherão. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Que a alegria do Senhor possa encher o seu coração, como encheu o coração dos filhos de Israel quando foram libertos do cativeiro da Babilônia e voltaram para casa. Que cada momento na sua vida que você semeou com lágrimas, em nome do Senhor Jesus, você volte agora. Chegou o tempo de voltar e colher com alegria. Sim, aquele que saiu chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Assim como Israel saiu em lágrimas da sua própria terra, da sua própria nação, para viver anos de cativeiro, mas o Senhor os libertou e os trouxe de volta para sua casa com cânticos de alegria. Eles vieram então com uma grande colheita. Que o Senhor produza em sua vida esta colheita. Aqueles que com lágrimas semearam, com lágrimas voltarão e colherão os seus feixes. Quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. Sim, o Senhor nos restaurou, assim como enches o leito dos ribeiros no deserto. Aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria colherão. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Que a alegria do Senhor possa encher o seu coração, como encheu o coração dos filhos de Israel quando foram libertos do cativeiro da Babilônia e voltaram para casa. Que cada momento na sua vida que você semeou com lágrimas, em nome do Senhor Jesus, você volte agora. Chegou o tempo de voltar e colher com alegria. Sim, aquele que saiu chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Assim como Israel saiu em lágrimas da sua própria terra, da sua própria nação, para viver anos de cativeiro, mas o Senhor os libertou e os trouxe de volta para sua casa com cânticos de alegria. Eles vieram então com uma grande colheita. Que o Senhor produza em sua vida esta colheita. Aqueles que com lágrimas semearam, com lágrimas voltarão e colherão os seus feixes. Quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. Sim, o Senhor nos restaurou, assim como enches o leito dos ribeiros no deserto. Aqueles que semeiam com lágrimas,
com cantos de alegria colherão. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Que a alegria do Senhor possa encher o seu coração, como encheu o coração dos filhos de Israel quando foram libertos do cativeiro da Babilônia e voltaram para casa. Que cada momento na sua vida que você semeou com lágrimas, em nome do Senhor Jesus, você volte agora. Chegou o tempo de voltar e colher com alegria. Sim, aquele que saiu chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Assim como Israel saiu em lágrimas da sua própria terra, da sua própria nação, para viver anos de cativeiro, mas o Senhor os libertou e os trouxe de volta para sua casa com cânticos de alegria. Eles vieram então com uma grande colheita. Que o Senhor produza em sua vida esta colheita. Aqueles que com lágrimas semearam, com lágrimas voltarão e colherão os seus feixes. Quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. Sim, o Senhor nos restaurou, assim como enches o leito dos ribeiros no deserto. Aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria colherão. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Que a alegria do Senhor possa encher o seu coração, como encheu o coração dos filhos de Israel quando foram libertos do cativeiro da Babilônia e voltaram para casa. Que cada momento na sua vida que você semeou com lágrimas, em nome do Senhor Jesus, você volte agora. Chegou o tempo de voltar e colher com alegria. Sim, aquele que saiu chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Assim como Israel saiu em lágrimas da sua própria terra, da sua própria nação, para viver anos de cativeiro, mas o Senhor os libertou e os trouxe de volta para sua casa com cânticos de alegria. Eles vieram então com uma grande colheita. Que o Senhor produza em sua vida esta colheita. Aqueles que com lágrimas semearam, com lágrimas voltarão e colherão os seus feixes. Quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. Sim, o Senhor nos restaurou, assim como enches o leito dos ribeiros no deserto. Aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria colherão. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Que a alegria do Senhor possa encher o seu coração, como encheu o coração dos filhos de Israel quando foram libertos do cativeiro da Babilônia e voltaram para casa. Que cada momento na sua vida que você semeou com lágrimas, em nome do Senhor Jesus, você volte agora. Chegou o tempo de voltar e colher com alegria. Sim, aquele que saiu chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes.
Assim como Israel saiu em lágrimas da sua própria terra, da sua própria nação, para viver anos de cativeiro, mas o Senhor os libertou e os trouxe de volta para sua casa com cânticos de alegria. Eles vieram então com uma grande colheita. Que o Senhor produza em sua vida esta colheita. Aqueles que com lágrimas semearam, com lágrimas voltarão e colherão os seus feixes. Quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. Sim, o Senhor nos restaurou, assim como enches o leito dos ribeiros no deserto. Aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria colherão. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Que a alegria do Senhor possa encher o seu coração, como encheu o coração dos filhos de Israel quando foram libertos do cativeiro da Babilônia e voltaram para casa. Que cada momento na sua vida que você semeou com lágrimas, em nome do Senhor Jesus, você volte agora. Chegou o tempo de voltar e colher com alegria. Sim, aquele que saiu chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Assim como Israel saiu em lágrimas da sua própria terra, da sua própria nação, para viver anos de cativeiro, mas o Senhor os libertou e os trouxe de volta para sua casa com cânticos de alegria. Eles vieram então com uma grande colheita. Que o Senhor produza em sua vida esta colheita. Aqueles que com lágrimas semearam, com lágrimas voltarão e colherão os seus feixes. Quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. Sim, o Senhor nos restaurou, assim como enches o leito dos ribeiros no deserto. Aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria colherão. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Que a alegria do Senhor possa encher o seu coração, como encheu o coração dos filhos de Israel quando foram libertos do cativeiro da Babilônia e voltaram para casa. Que cada momento na sua vida que você semeou com lágrimas, em nome do Senhor Jesus, você volte agora. Chegou o tempo de voltar e colher com alegria. Sim, aquele que saiu chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Assim como Israel saiu em lágrimas da sua própria terra, da sua própria nação, para viver anos de cativeiro, mas o Senhor os libertou e os trouxe de volta para sua casa com cânticos de alegria. Eles vieram então com uma grande colheita. Que o Senhor produza em sua vida esta colheita. Aqueles que com lágrimas semearam, com lágrimas voltarão e colherão os seus feixes. Quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim,
Coisas grandiosas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Sim, o Senhor nos restaurou, assim como enches o leito dos ribeiros no deserto. Aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria colherão. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Que a alegria do Senhor possa encher o seu coração, como encheu o coração dos filhos de Israel quando foram libertos do cativeiro da Babilônia e voltaram para casa. Que cada momento na sua vida que você semeou com lágrimas, em nome do Senhor Jesus, você volte agora. Chegou o tempo de voltar e colher com alegria. Sim, aquele que saiu chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Assim como Israel saiu em lágrimas da sua própria terra, da sua própria nação, para viver anos de cativeiro, mas o Senhor os libertou e os trouxe de volta para sua casa com cânticos de alegria. Eles vieram então com uma grande colheita. Que o Senhor produza em sua vida esta colheita. Aqueles que com lágrimas semearam, com lágrimas voltarão e colherão os seus feixes. Quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Sim, o Senhor nos restaurou, assim como enches o leito dos ribeiros no deserto. Aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria colherão. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Que a alegria do Senhor possa encher o seu coração, como encheu o coração dos filhos de Israel quando foram libertos do cativeiro da Babilônia e voltaram para casa. Que cada momento na sua vida que você semeou com lágrimas, em nome do Senhor Jesus, você volte agora. Chegou o tempo de voltar e colher com alegria. Sim, aquele que saiu chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Assim como Israel saiu em lágrimas da sua própria terra, da sua própria nação, para viver anos de cativeiro, mas o Senhor os libertou e os trouxe de volta para sua casa com cânticos de alegria. Eles vieram então com uma grande colheita. Que o Senhor produza em sua vida esta colheita. Aqueles que com lágrimas semearam, com lágrimas voltarão e colherão os seus feixes. Quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Sim, o Senhor nos restaurou, assim como enches o leito dos ribeiros no deserto. Aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria colherão. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Que a alegria do Senhor possa encher o seu coração, como encheu o coração dos filhos de Israel quando foram libertos do cativeiro da Babilônia e voltaram para casa. Que cada momento na sua vida que você semeou com lágrimas, em nome do Senhor Jesus, você volte agora. Chegou o tempo de voltar
e colher com alegria. Sim, aquele que saiu chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Assim como Israel saiu em lágrimas da sua própria terra, da sua própria nação, para viver anos de cativeiro, mas o Senhor os libertou e os trouxe de volta para sua casa com cânticos de alegria. Eles vieram então com uma grande colheita. Que o Senhor produza em sua vida esta colheita. Aqueles que com lágrimas semearam, com lágrimas voltarão e colherão os seus feixes. Quando o Senhor trouxe os cativos de volta a Sião, foi como um sonho. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de cânticos de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós. Por isso estamos alegres. Sim, o Senhor nos restaurou, assim como enches o leito dos ribeiros no deserto. Aqueles que semeiam com lágrimas, com cantos de alegria colherão. Aquele que sai chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Que a alegria do Senhor possa encher o seu coração, como encheu o coração dos filhos de Israel quando foram libertos do cativeiro da Babilônia e voltaram para casa. Que cada momento na sua vida que você semeou com lágrimas, em nome do Senhor Jesus, você volte agora. Chegou o tempo de voltar e colher com alegria. Sim, aquele que saiu chorando enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Assim como Israel saiu em lágrimas da sua própria terra, da sua própria nação, para viver anos de cativeiro, mas o Senhor os libertou e os trouxe de volta para sua casa com cânticos de alegria. Eles vieram então com uma grande colheita. Que o Senhor produza em sua vida esta colheita. Aqueles que com lágrimas semearam, com lágrimas voltarão e colherão os seus feixes.